Olha, você que está rodando por aí à procura de um seminovo legal, aqui vai uma dica muito interessante. É X7 Veículos, uma grande oportunidade para você comprar o seu seminovo que você está procurando. Seminovos aprovados com garantia de procedência e toda a qualidade do mundo, né, Marcelo? Com certeza, o nosso mix está bem variado. Temos multimarcas para todas as categorias. E olha, para você saber mais, você pode ir acessando o site x7veículos.com.br e oportunidade única nesse Logan que o Marcelo vai anunciar agora. Seu Logan 2008 1.6 completo, uma pequena entrada e 60 parcela de R$400. R$400 na parcela e você coloca um Logan na sua garagem. Agora tem carrão, Corolla. São Corolla 2008, 1.8 flex, automático, completo com banco de couro. De R$45.900 por R$43.900. Pode trazer sua proposta, pode trazer seu seminovo que vai entrar na negociação e não vai perder negócio, né, Marcelo? Com certeza. Joia, pra fechar tem Corsa. São Corsa Sedan 2009 Prêmio 1.4 completo. Procedência, cópia de chave, único dono. Show de bola, uma pequena entrada e 60 parcelas de 428. Tudo isso aqui na Marechal Floriano Peixoto. 3233. Telefone. 3333-7070. É X7. Corre pra cá comprar seu seminovo.